Botafogo, às 7 horas, no estádio do Nilton Santos. Botafogo estreando aí com seu time titular. Um time que estou bem otimista para ver jogar hoje, né, contra a equipe do Macaé. Meu placar é 2-0 Fogão. Espero que o Botafogo consiga vencer bem e me mostrar futebol. Time jovem, como todos nós sabemos. Tem muito a agregar nesse elenco aí, esse elenco do Botafogo. Os jornalistas aí estão, né, como sempre, falando mal do Botafogo, desse time. Até mesmo teve um aí, esqueci até o nome, não me recordo, disse que esse é um dos piores times do Botafogo da história. Só digo uma coisa, é muito cedo para julgar. E eu tenho esperança nesse time aí, faça um bom campeonato carioca. E adiante aí, mês que vem tem Copa do Brasil. Espero que o Botafogo aí calhe a boca de várias pessoas. Vamos estar trazendo atualizações sobre o caso do Honda, o japonês também. Que é uma coisa aí que tá, digamos, rodando a internet aí. Uma coisa de loucos. O Honda aí, em seu canal do YouTube também, fez uma publicação no Instagram, no qual o torcedor do Botafogo já tá lá comentando, pedindo para ele vir para o Brasil. Nisso ele, eu vou estar deixando aqui no vídeo aqui uns 5 minutos. É em japonês, mas vou estar deixando, vou ver se eu consigo deixar a tradução aí. Se eu não deixar a tradução no decorrer do vídeo, eu deixo aí no finalzinho do vídeo o que ele disse sobre a situação aí, que ele não quer atuar no, vou deixar bem claro que ele não quer atuar lá no, ele mesmo disse, não quer jogar na sua cidade natal. Como ele disse que o futebol lá evoluiu bastante, ele quer sair da sua zona de conforto. Essas são palavras do Honda. Até terça-feira o Botafogo deve esperar aí a resposta do Honda. O Botafogo tá otimista. O Honda tá encantado aí com nós, com você, com a torcida do Botafogo. Então isso é uma grande ajuda, o torcedor do Botafogo aí, desde sempre, né, sempre ajudando o Botafogo aí, está, digamos, sendo a chave, o ponto-chave dessa negociação com o Honda. O jogador aí está encantado com a torcida do Botafogo, o que está fazendo nas suas redes sociais. Então, essa negociação, creio eu, que está bem andada. Como os dirigentes estão otimistas, o Nelson Mufarelli, que foi o cabeça, digamos, de tudo isso, antes do empresário, dos empresários, claro. Que ele quer o Honda, disse que quer, e o Botafogo fez atrás, fez essa proposta. Eu acho que tá bem encaixado aí. O Botafogo deve discutir, já discutiu os valores que o Honda deve receber. Como ontem trouxemos no vídeo aí que ele ia conversar com a família dele sobre o caso de mudar para o Brasil. Então, eu creio eu que essa situação está bem resolvida. Espero aí, quem sabe até amanhã mesmo, segunda-feira, o Honda aí possa assinar com o Botafogo aí, para alegria do torcedor. O jogador cairia, já se vir, já caiu nas graças da torcida, com certeza. Tá deixando o vídeo aqui dele falando em japonês e também a tradução. Caso eu não consiga colocar a tradução no decorrer do jogo, eu coloco no finalzinho aqui tudo que ele falou. O vídeo aqui rapidão. Vou deixar o link do canal do Honda também aí na descrição. O nosso Instagram aqui da página, meu Instagram pessoal também. E não esqueça de deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho, que é muito importante para continuarmos. Se vocês já acham, não, qual o resultado que vocês acham no jogo? Vamos aí, comentem aí. O meu é 2-0 Botafogo. Vamos lá. <笑>直感的に選んだのかっていうところから話した方がいいんじゃないかな。おお、それ気になりますね。ですよね。だって昨日嫁に聞かれました。すげえ。<笑><笑><笑><笑><笑>
ツクラブって一応多分誰かオーナーが所有するんで、株式会社でやる以上はあの資本主義っていうところから脱却しないと思うんですけど、でもやっぱりその運営の仕方っていうのはこう普通の株式会社と株式会社スポーツクラブって一緒なわけないと思ってるんですよ僕は。あれだけ直に、運営側とファンが身近な株式会社って iPhone とかゲームとかその他いろんな商品を作って顧客に売ってる株式会社とは明らかにスタイルが違うわけじゃないですか、ね、だからまあもっと一体本当によく地域密着なんて言われますけど、実際そうやって運営してるところなんてほとんどなくて、数えるほどが試して失敗してるっていうぐらいのなんか程度じゃないですか。で僕も、まあ、実体験としてホルムを経営して、まあ、僕の懐で言ったら大損こいて、で以前から東京にクラブを作りたいっていうのは多分言ってたと思うんですよね。であるクラブ、ある東京にあるプロクラブの買収の話も、検討したり、前向きに数年前からこの話は実際に温めてきて、ファンとかまたなんかおかしなことやってるなって思うかもしれないけど、で僕からしたら結構温めてきた案件で、どういうふうにしたら一番うまくいくのかというのを考えてきて、で実際自分のホルミの失敗も経てたどり着いたのが、じゃあまあ責任者を誰にするかっていう問題が何をやるにしても最初にまず議論として上がりますと。でこのプロジェクト責任者候補いろんな名前が上がりましたと、野球プロ野球チームの実績を残した人、あるテーマパークを再建したような人、また全然関係ない、分野で、企業再生を果たした人、いろんな人が候補に上がったんですけど、僕が経験してきて、しかもそういう選手として見てきた、クラブ経営も見てきた僕としては、実績が経営としての実績はあんまりもう関係ないのがサッカークラブやなと思っていて、うまくやれてる人はほぼいないんですよ、うん、いないんですよ。僕直接聞いたわけじゃないですけど、京セラの稲森さんも経営で一番難しかったのはサッカークラブだぐらいに言って、経営の神様って言われてる人でね、今だから三木谷さんとか、裁判の藤田さんとかも経営してますけど、本音は聞いてみたいところで、本当に多分難しいと感じるんじゃないかなと。多分商品以上に生ものなんで、商品が選手という、それが明日6ヶ月の負傷に陥ることもあったりとかなかなか車や iPhone ではなかなかありえへんのかなっていう、まあ、まあそういうね。で、まあ、話をこうまとめていくと、実績重視じゃなくて、まあ、情熱重視だと。で情熱っていろんな人あるよねって思うんですけど、僕の中では逆にまっさらな情熱が、まっさらで情熱があるっていう人が候補に挙げるべきだなと思ったんですよ。だ僕も情熱ありますけど、まっさらじゃないし、まっさらじゃないし、まっさらじゃない人ばっかりですよね、うん、何かしらかも色ついちゃってね、結婚もしてる、子供もおる社会経験長い、守るものが、給料 もうたくさんもらってます、うん、下げれません、いろいろまっさらなわけですよ、もう働いたことないんですよ、うん、ね。でも慶応大でマネージャーやってて、実際サッカー部を、マネージャーという立場で、その盛り上げてきたと。でそういう早慶戦、伝統の早慶戦とかを、早慶戦だってますよね、早慶戦を盛り上げてきて、いろんなリーダーシップを発揮して、うん、集客での実績を作ったり、まあ、いろんな大学レベルかもしれないけど実際にやってきたと。